Respire fundo, solte os ombros, ajuste o travesseiro. Hoje caminhamos devagar pela Judéia. Sinta o corpo pousar, pés cansados encontram abrigo como barcos recolhidos no Quinere. Deixe a mente quieta, pensamentos se assentam como pó depois do mercado fechar. Ouça distante vozes mansas, pão de cevada assa e o azeite perfuma corredores. O lago respira lento, lamparinas de óleo aprendem a diminuir sem apagar. O que pesou hoje pode descansar aqui, você não precisa segurar tudo agora. Deus segura o que escapa das mãos, você apenas inspira, expira e permanece. Quando estiver pronto, feche os olhos, nós seguiremos passos lentos abrindo espaço para a paz. Cheiros de madeira, lã e pedra guiam, barcos amarrados lembram promessas de retorno calmo. Agora chegamos suave na história desta noite, deixe o coração sentar primeiro. Seção 1. Oi pessoal, hoje à noite nós caminhamos juntos para Emaús deixando a mente desacelerar. Você provavelmente não aguentaria um dia nas estradas romanas de poeira e sol. Então, antes de ficar confortável, tire um segundo para curtir o vídeo. E se inscrever, mais só se você realmente gosta do que faço aqui. Diz de onde me escuta e que horas são aí, por favor. Agora diminua as luzes, talvez ligue um ventilador para aquele zumbido suave ao fundo. E vamos entrar devagar na jornada de hoje. Você desce de Jerusalém, pedras lembram passos e oliveiras oferecem sombra com sabedoria antiga. Dois caminham à frente, conversa de perdas e esperança guarda silêncio para respirar junto. Um terceiro se aproxima, voz tranquila acompanha ritmo gentil igual a fôlego sem pressa. O caminho exibe milhares, números romanos conversam com poeira e sol marcando distâncias humanas. Fato histórico: estradas romanas ligam vilas, manutenção garante comércio, tributos e patrulhas eficientes. Curiosidade: alguns para um almoço sobre cestos de junco, bancos portáteis ventilados e surpreendentemente resistentes. Historiadores debatem a localização exata de Emaús, tradições apontam vilas diferentes ao redor. Você nota o talit do estranho, franjas dançam discretas lembrando compromissos antigos no vento. Os dois contam cenas recentes, emoções chegam como caravanas, cada uma descarregando caixas. O estranho liga paisagens a promessas, mapas antigos acendem significado nas pedras da estrada. Você sente o coração aquecer, como o jarro de pedra recebendo água morna no inverno. No acostamento, pastores trocam notícias, ovelhas opinam com olhares sem interromper a reunião. Pães de cevada viajam embrulhados, bênçãos domésticas dobram cantos mantendo migalhas obedientes. Você compartilha um pedaço, mastigar vira liturgia breve unindo passos e lembranças. O sol inclina a cabeça, sombras alongam histórias esticando nossa paciência para ouvir. O estranho mostra que textos caminham, letras ganham sandálias, cruzam vales, visitam aldeias. Você ri de leve, se a esperança cobrasse pedágio hoje passaríamos com desconto generoso. No horizonte fumaça fina sugere fogões, sopas treinam aromas para receber viajantes. O grupo ajusta o passo, ninguém apressa ninguém como remos que se escutam. O estranho fala de profetas, você observa pedrinhas brilharem como notas de rodapé vivas. Uma criança corre com figos, partilha natural ensina economia da bondade sem números. Você agradece, figo maduro resolve debates filosóficos por alguns minutos segundo especialistas. A tarde azul arena confere silêncio, grilos ensaiam e passos concordam com partitura. O estranho interpreta promessas, cada pausa parece abrir janelas nas paredes do peito. Você repara no manto dele, poeira organiza galões como bordas de mapa antigo. Perto de um miliário param,
o número serve de banco protocolo de viajantes atentos. Uma piada leve visita sandália nova exige humildade sempre aprender a não tropeçar. O sol desce mais, lampiões imaginários treinam esperando a autorização da noite. O estranho pergunta se pode seguir, convite nasce hospitalidade vence caligrafia cansada. Você concorda, portas gostam de abrir quando conversa traz calor que dispensa cobertor. A casa é simples, lareira pequena esteiras enroladas mesa pronta para acolher. Curiosidade pavios de linho torcido iluminam melhor, poucos sabem medir a torção certa. Água chega em jarro de pedra, você toca a superfície fresca lembrando pureza cotidiana. Fato histórico a bênção do pão inicia a refeição, mãos ligam trabalho memória e gratidão. Historiadores debatem quais leituras dominavam nas sinagogas locais, variações refletem comunidades diversas. O estranho senta, a sala respira junto paredes se endireitam como ouvintes aplicados. Você percebe o cansaço sair, como poeira que aceita lavar-se no tanque. A noite pede pão e conversa, e o coração prepara espaço para reconhecimento. O estranho observa as mãos, você traz pão uma tigela azeite e sal. A casa respira rotina, esteiras desenrolam gentilezas vasilhas encontram posição sem exigir palco. Fato histórico bênçãos caseiras marcam refeições, você percebe gratidão cabendo inteiro nas pausas. Curiosidade alguns guardam sal em cabaças pequenas, rolhas de fibra mantêm tudo seco. Os estudiosos ainda discutem se Emaús ficava além ou aquém dos 60 estádios. O estranho agradece, sua voz parece lamparina iluminando o canto e sem invadir o descanso. Você serve água, jarro de pedra oferece frescor como se nascesse fonte no quarto. O pão repousa na mesa, trigal inteiro visita a sala em perfume morno. O estranho fala da esperança, não empurra apenas convida a sentar perto. Você percebe que perdas também descansam quando a mesa aceita suas histórias sem pressa. O fogo crepita mínimo, panela respira legumes aprendem paciência junto ao barro. A conversa retorna à estrada, textos antigos parecem caminhar conosco dentro da casa. Um parente traz tâmaras, doçura entra descalça não exige trombetas para ser notada. Você sorri, duas tâmaras resolvem uma filosofia inteira por alguns belos minutos. O estranho observa o pão, mãos dele marcam um ritmo que seu peito acompanha. A bênção começa simples, cada palavra pousa como ave mansa sobre telhados. Você acha que reconhece o timbre, mas deixa o coração ouvir antes dos olhos. Fato histórico em vilas à mesa é catecismo, comunhão nasce do trabalho partilhado. Curiosidade alguns penduram cestos de junco nos portais secando pão contra formigas. Os estudiosos ainda discutem a proporção de cevada e trigo no pão cotidiano. O estranho parte o pão, migalhas parecem estrelas pequenas e suficientes para guiar. Seu peito aquece, a sala fica grande como se janelas se abrissem por dentro. Você compartilha, o gosto liga memórias antigas e fronteiras internas recuam respeitosamente. O estranho continua calmo, não precisa explicar muito quando a paz se apresenta. A lâmpada hesita, pavio pede ajuste e você aprende delicadeza com o fogo. Fato histórico hóspedes trazem notícia, hospitalidade tece rede que sustenta aldeias inteiras. Curiosidade algumas casas têm nichos na parede, vasilhas dormem ali como pássaros. Você percebe a noite madura, grilos marcam compasso e as preocupações passam de mansinho. O estranho se ergue, agradece e pede licença e o ar concorda em silêncio. Você sente que algo maior circula, não empurra apenas distribui descanso pelos cantos. Lá fora o crepúsculo guarda tons rosa,
oliveiras balançam sem cobrar respostas. Você inspira devagar, decide continuar ouvindo porque o coração entende antes da cabeça. O estranho volta a sentar, a mesa vira estrada e a estrada vira casa. A noite se fecha sem pressa, você aprende que reconhecimento gosta de demoradas gentilezas. Seção 2. Você retoma a estrada com eles, o ar guarda perdas mas não fecha portas agora. Pedras redondas massageiam sandálias, poeira sobe mansa como incenso discreto do caminho. Você ajusta o passo ao deles, respira junto e o peito desaperta suavemente. No vale cotovias riscam o céu, oliveiras abrem dedos oferecendo sombras cúmplices. Fato histórico: pedágios romanos vigiavam rotas, tributos mantinham obras, guarnições e mercadores. Você vê um coletor ao longe, tenda baixa tabuinha de ser olhar treinado para bolsas. Os três comentam as taxas, você ri de leve se dúvida pagasse imposto cofres lotariam. Cestos de junco balançam nos ombros, figos e pão viajam frescos sem amassar memórias. Curiosidade: viajantes forram cestos com folhas, ventilam alimentos e afastam formigas do lanche. O estranho pergunta de novo, você narra lento palavras encontrando fôlego entre passos e suspiros. As pedras parecem ouvir, cada relato repousa nelas como jarros aceitando água calma. Você recorda o portão de Jerusalém, voz expressa e agora esse silêncio que educa agora. O campo abre espaços, vinhas conversam com trigo e a trilha costura aldeias pacientes agora. Você aponta um miliário, a distância se mede em golpes de pé não em ansiedade agora. Os estudosos ainda discutem se Emaús mede 60 estádios ou outra tradição venceu também. Manuscritos variam detalhes, você aprende que mapas também nascem de memórias comunitárias. Um burro passa carregado, o dono acena perguntando se notícias cabem numa saudação. Você responde breve, notícias demais cansam como sandália nova em subida longa. O estranho comenta promessas antigas, as letras parecem ganhar pernas acompanhando o trio. O vento muda, cheiro de cevada assada visita lembrando mesas simples ao entardecer. Você bebe um gole, água morna ainda refresca quando a esperança inclina o cântaro. Ao lado uma figueira guarda a sombra, almas sentam um instante conversando com ar tranquilo. Você percebe que dor tem agenda, mas consolo não marca a hora, apenas chega devagar. O estranho pergunta o que mais pesa, você coloca palavras como pedras dentro do rio. Elas ficam menos afiadas, a corrente ensina curvas e os dedos agradecem alívio. Uma criança aparece com pão, divide um pedaço e o mundo aprova em silêncio. Você aprende que generosidade anda com passos pequenos porém cobre distâncias imensas. Pombas levantam voo da eira, a paisagem suspira reorganizando cores e paciências. Você tenta humor novamente, ninguém acelera caminho só porque o coração gostaria. O estranho sorri, o riso oferece travesseiro ao pensamento sem apagar a seriedade. Os três passam por pedras altas, sombras desenham mapas e a conversa navega segura. Você lembra dos jarros de pedra, como seguram água, você segura lembranças sem transbordar. O trilho curva ao ribeiro, sapos opinam com breves notas críticos objetivos da noite. Você compartilha tâmaras restantes, açúcar do dia encontra sal dos olhos e reconcilia. Uma brisa esfria a pele, mantos descobrem utilidades adicionais, cenário perfeito para confidências. O estranho nota as franjas do talit, você percebe sinais mas respeita o tempo do reconhecer. O sol escorrega, a estrada vira fita dourada e passos viram agulhas pacientes. Você comenta atributos locais, ninguém gosta de pedágios mas pontes pedem madeira e mãos. O estranho concorda,
obras exigem custos, justiça pede balança honesta e alívio pede horizonte. Uma parada breve sob carvalho, joelhos celebram a pausa e gargantas agradecem águas. A poeira fofa transforma a sandália em almofada, conforto inesperado patrocínio do deserto. Um pastor passa, cajado fala idioma antigo e o rebanho entende todos os acentos. Você pergunta sobre profetas, ele responde como quem abre janelas não empurra portas. As histórias respiram, personagens pisam estradas antigas e conceitos colocam sandálias humildes. O trilho encontra pedras talhadas, talvez antigos degraus, serviço antigo mantendo caminhantes. Você estimula o rumo, decisões grandes gostam de nascer depois de passos pequenos. Grilos iniciam ensaio, o coro aprende entrada e à tarde pega tom adequado. Você testa outra piada leve, esperança exige musculação do coração sem cobrança de mensalidade. O estranho ri curto, alegria discreta faz menos barulho e alcança mais longe. Um posto abandonado aparece, bancos de madeira, inscrições gastas e silêncio com poeira educada. Você imagina discussões de preço, percebe que a ansiedade gosta de voz alta em público. Agora só cochichos de folhas, a economia descansa quando o vento fecha o caixa. Um cão observa à distância, decide confiar e deita sobre sombra cuidadosamente escolhida. Você elogia a paisagem, ela aceita com humildade continuando o trabalho antigo de acalmar. Pequenas flores surgem entre pedras, coragem veste delicadeza quando a primavera permite. Você nota pegadas antigas, talvez peregrinos, talvez vendedoras, respostas fora do calendário. O estranho convida a revisar passagens, o texto encontra a estrada e ambos cooperam. Você pergunta sobre justiça, ele fala de medida justa sem pesar corações com ferro. A trilha cruza um riacho, água conversa com tornozelos e pensamentos recebem conselho líquido. Você torce o manto no joelho, invenções simples costuram conforto com sabedoria doméstica. No alto corvos circulam, cada círculo parece pergunta que aceita não ter pressa. Você lembra da cidade, ruídos grandes ficam menores quando o campo empresta ouvido longo. O estranho devolve pergunta, você recolhe silêncio que responde melhor que frases cansadas. Uma pedreira antiga ao lado, marcas de cinzel sustentam casas e memórias igualmente. Você encara o horizonte, linhas suaves ensinam que firmeza também sabe ser macia. Curiosidade: alguns viajantes colecionam pedras lisas, lembranças cabem no bolso sem pagar pedágio. Você decide guardar apenas leveza, o difícil fica por hora com o Deus que cuida. O trilho encontra cruzamento, vocês escolhem sombra e água, a democracia bíblica de viajantes. Formigas atravessam em fila, disciplina silenciosa que humilha mesmo muita estratégia alardeada. O estranho aponta oliveiras antigas, raízes traduzem paciência para línguas de todas épocas. Você agradece por companhia, lutos caminham melhor quando tem passo de 3 pessoas. O sol encosta nos montes, sombras se juntam formando tenda onde o cansaço repousa. Você distingue telhados adiante, aldeia prepara lamparinas e cheiros de sopa diplomam noites. Um ancião acena distante, hospitalidade viaja mais rápido que boatos graças a Deus. Você revisa a conversa, percebe que perguntas perderam arestas e respostas ganharam humildade. Os estudiosos ainda discutem o percurso, manuscritos preservam divergências como boa vizinhança. Você aceita não saber tudo, alma dorme melhor quando bibliografia cabe no travesseiro. A trilha desce suave, joelhos agradecem e a esperança decide morar na panturrilha. Seção 3. Você percebe o estranho chegando pela margem, passos cautelosos, olhar sereno, respeito pelas conversas.
Ele caminha ao lado sem empurrar assunto, presença cabe na moldura da tarde. A voz dele soa macia, cada palavra pousa leve como poeira que desistiu. Você nota o manto, tecido gasto guarda histórias de viagem, chuva e promessas antigas. As franjas balançam discretas, você acompanha o ritmo e deixa perguntas respirarem primeiro. Fato histórico: franjas do talit lembram mandamentos, muitos homens as vestem sob mantos. O estranho pergunta sobre a esperança, você responde com passo sincero como quem bebe água. Ele comenta profetas e reis, mapas velhos ganham trilhas novas abrindo atalhos sem pressa. Você compartilha um pedaço de pão, a amizade gosta de nascer com migalhas generosas. A tarde espalha ouro nos montes, sombras alongam segredos que aprenderam boas maneiras. Curiosidade: azeite com mirra suaviza poeira, viajantes ungem rosto antes das praças. Você reconhece o perfume discreto, lembra panela lamparina e mãos cuidadosas da sua casa. Ele sorri ao ouvir, cozinha boa vira teologia prática e ninguém reclama do exemplo. Os estudiosos ainda discutem se aramaico ou grego dominava conversas nesta rota mista. Você alterna palavras, onde falta vocabulário os olhos explicam com excelente tradução simultânea. O estranho observa pedras talhadas, mãos de artesãos antigos ainda sustentam passagens e descansos. Você comenta pedreiras perto, economia local respira ritmo de martelos que conhecem amanhecer. Ele fala do descanso prometido, o cansaço parece entender gramática e começa a conjugar esperança. Um ribeiro surge entre junco, a água canta curto ensinando o coração a manter com passo humilde. Você molha o rosto, a estrada vira leve por alguns minutos generosos e frescos. O estranho elogia sua sandália remendada, você responde que fidelidade também aprende costura. Se a ansiedade fosse um burro já teria cansado antes da próxima colina. Ele ri breve, humor bom faz guarda sem armas e sem levantar poeira. Vocês param sob figueira, folhas sussurram conselhos que chegam pontuais sem presunção. Fato histórico: aldeias mantém-me caldo, banhos rituais marcam ritmos de pureza e comunidade. Você aponta um degrau gasto, tantos pés contaram histórias ali sem precisar alfabetização. O estranho toca a pedra, respeito viaja pelos dedos como bênção silenciosa que compreende. Uma vendedora passa com cesto, figos arrumados parecem argumentos invencíveis pela causa da doçura. Você compra dois, economia agradece e a fome protesta menos com civilidade. Ele agradece o gesto, caridade pequenina cresce quando encontra bolso pronto e leveza. Curiosidade: alguns cestos de junco levam tampa, poeira desiste quando encontra tal engenharia. Vocês retomam a trilha, o sol inclina o ouvido curioso com a conversa que amadurece. Ele cita histórias antigas, o texto acende lamparinas dentro do seu peito atento. Você pergunta sobre justiça, ele descreve balances honestos, mercado justo, medidas amigas do pobre. Os estudiosos ainda discutem datas de manuscritos, variações ensinam humildade aos mapas acadêmicos. Você aceita o debate, saber caminhar inclui admitir sombra sem culpar o crepúsculo. O estranho nota um pastor distante, cajado resume poesia prática e o rebanho concorda. Você percebe que medo cansa, coragem pequena sabe pegar carona em companhia boa. Ele ajusta o manto, costuras antigas conhecem ventos e segurança aprende com paciência. Fato histórico: arameu permeia aldeias, governo usa latim, comércio negocia muito em grego. Você pratica duas saudações, língua vira a ponte portátil dobrável que cabe no bolso. O estranho agradece no dialeto local, vizinhos respondem como velhos amigos reencontrando feira. Um cão acompanha curioso,
Calda vota a favor da nova amizade sem campanhas. Você sorri, votos assim não exigem discursos, apenas água e sombra no meio-dia. Ele fala de reis mansos, poder aprende passos pequenos quando encontra ternura convincente. Você observa oliveiras antigas, raízes contam que firmeza demora mas guarda frutos longos. Curiosidade, agricultores penduram lâmpadas pequenas nos galhos durante colheitas noturnas discretas cuidadosas. O estranho recorda promessas, a estrada respeita e reduz ruídos adotando silêncio acolhedor. Você testa outra piada, mansa paciência tem sandália melhor que moda desta estação. Ele ri com os olhos, riso silencioso acomoda pensamentos e encoraja respirações profundas. Uma poeira levanta da curva, ela decide recuar percebendo conversa mais pesada que vento. Você oferece água, jarro de pedra prova mais uma vez sua vocação para descanso. Ele elogia o jarro, memória puxa fio até Canaã e você sorri de canto. Você imagina navegações breves, pescadores conhecem vento que muda assunto sem pedir licença. Fato histórico, impostos romanos cobram pedágio, estradas conservadas exigem moedas e paciência. Você guarda 2 moedas na bolsa, liberdade pesa menos quando o bolso antecipa burocracias. Ele agradece o cuidado, cuidado compartilhado multiplica a coragem e divide receios antigos. Curiosidade, mirra também perfuma mantos guardados, ariscos insetos respeitam o recado aromático. Você ajusta o talit sob o manto, franjas encontram ordem lembrando propósitos na caminhada. Ele comenta a oração breve, sem espetáculo a alma entende idioma que veste simplicidade. Você reconhece calor no peito, à tarde aprende música nova sem precisar instrumento. Um adolescente oferece água do poço, balde ruidoso canta metal contra pedra hino cotidiano. Você bebe devagar, generosidade ensina etiqueta melhor que qualquer professor muito sério. Ele aponta uma vinha, paciência do agricultor vira aula sobre tempo, pragas e esperança. Você ri baixinho, se pressa fosse uva vinho ficaria muito aguado mesmo. O estranho concorda, maturação exige sombra-sol e alguém que espere junto. Os estudiosos ainda discutem pronúncias locais, nomes mudam sotaque conforme a colina vizinha. Você tenta imitar, risos leves lembram que humildade acrescenta beleza ao aprendizado. Fato histórico, sinagogas servem ensino e reunião, rolos descansam em armários longe da poeira. Você imagina a de Cafarnaum, pedra clara, colunas simples e vozes respeitando o texto. Ele descreve mulheres na praça, comércio pulsa graças a mãos que sabem medir e sorrir. Curiosidade, algumas famílias marcam jarras com entalhes, identificação segura durante festas cheias. Você vê a aldeia acender lâmpadas, as janelas viram constelações terrenas guiando viajantes mansos. Ele propõe descanso breve, banco de pedra aceita e seus ombros baixam um andar. Você respira fundo, o peito aprende ritmo calmo como barco em água quieta. O estranho nota seu alívio, diz que a esperança gosta de trilhas sem atalho. Você agradece a companhia, caminho comprido fica curto quando o coração desaperta adequadamente. Vocês retomam devagar, estrelas procuram lugares e encontram fronteiras abertas sobre vocês. Você sente esperança com o endereço, aparentemente mora onde pessoas dividem pão e caminho. O estranho conclui por enquanto, a noite chega não para assombrar mas para abrigar. Seção 4. Você chega à pequena casa, o crepúsculo encontra portas humildes e lamparinas prontas. O estranho aceita seu convite, vocês entram devagar como quem respeita o descanso. O ar guarda cheiro de cevada assada e hortelã, a cozinha sorri discreta.
Você lava as mãos num jarro de pedra, água cai breve levando poeira teimosa. Fato histórico: famílias fazem bênção do pão ao entardecer, gesto simples inaugura a mesa. Você prepara a mesa baixa, esteiras de junco acolhem joelhos cansados e histórias do dia. Uma lamparina de óleo lança círculos mornos, sombras aprendem maneiras e ficam menos dramáticas. O estranho permanece silencioso, presença dele convida seu coração a tirar as sandálias. Você reparte azeitonas salgadas, pequenas conversas ocupam os intervalos entre mordidas pacientes. O pão espera sobre pano limpo, você sente que a noite também espera algo. Curiosidade salviagem pequenas cabaças, tampas de fibra protegem cristais das línguas curiosas. Você lembra das rotas, mercadores trazem especiarias pelo vale como quem carrega amanheceres. Ele observa nichos na parede, utensílios descansam ali como pássaros em poleiros confiáveis. Você acende outra chama, duas luzes ensinam que companhia divide sombras pela metade. Os estudiosos ainda discutem onde ficava Emaús, nomes herdaram mapas com perguntas persistentes. Você enche tigelas com lentilhas, o vapor sobe contando segredos que ninguém pretende guardar. Ele agradece pela hospitalidade, a gratidão cabe inteira dentro de uma palavra bem dita. Você pensa que esperança cozinha devagar, pressa costuma queimar fundo e tempero preciosos. Um banco de madeira rende manso, cada som conhece a biografia dos hóspedes cansados. Você oferece água aromatizada, folhas de hortelã lembram jardins dormindo além do pátio. Fato histórico: lavar mãos antes da refeição organiza a pureza doméstica com gestos conhecidos. Você segura o jarro, o peso agradável devolve ritmo ao punho distraído pela estrada. Ele observa o teto simples, vigas de madeira sustentam estrelas que aguardam convite noturno. Você comenta o sábado passado, o silêncio daquela tarde ainda protege conversas desta noite. Ele sorri, descanso verdadeiro aprende a falar sem subjuntivo complicado e funciona. Curiosidade: algumas tigelas ganham bordas viradas, crianças derrubam menos louça agradece discretamente. Você coloca tâmaras em um prato, doçura antiga conversa com memória e coragem miúda. A porta fica entreaberta, brisa leve traz poeira educada e passos distantes pelo beco. Você sente o corpo afrouxar, casa alheia vira abrigo quando o olhar encontra respeito. Ele nota a pequena mezuzá local, lembranças de palavras guardadas vigiam a saída. Você chama os vizinhos para provar, hospitalidade cresce quando cabe mais um sem esforço. Os estudiosos ainda discutem a ordem dos relatos, memórias orais escolhem caminhos diferentes. Você aceita a incerteza como parte, mapas mudam a estrada continua acompanhando pés. Ele pergunta do seu caminho, você conta trechos omite sobressaltos oferece versões respiráveis. O fogareiro chia baixinho, a paciência aprova o ponto com um aroma convincente. Você ajusta o talit sob o manto, franjas lembram promessas com tato cuidadoso. Você pensa em Cafarnaum, pedras claras sinagoga firme pescadores mirando Quinere. Fato histórico: rolos repousam em armários, leitura pública segue ordem sem microfones com respeito. Você sente saudade de vozes, cada canto da sinagoga aguarda um inverno e verões. Ele prova a sopa, silêncio a prova melhor que qualquer tratado magistral sobre cozinha. Você serve mais pão, migalhas constroem amizade e ninguém reclama dos tijolos doces. Curiosidade: algumas casas escondem cântaros em fossos rasos, frescor mora sob o chão. Você aponta o cantinho fresco, água parece saber guardar segredos com competência serena. Ele comenta que esperança também gosta de depósitos frios, calor impaciente estraga decisões.
Você ri baixinho, humor suave despeja sombras como quem abre janelas devagar. A conversa abraça profetas e reis, seu coração acompanha como discípulo do descanso. Você nota que a fome virou assunto pequeno, agora a companhia ocupa o centro. Ele observa sua atenção, olhos atentos são lamparinas que não consomem óleo demais. Você recolhe migalhas com cuidado, desperdício não combina com milagres vindouros e gratidão. A rua cochicha lá fora, passos decidem respeitar o descanso deste lar emprestado. Você ajeita o pano sobre o pão, tecido guarda calor e simbolismos antigos. Fato histórico: bênção do pão costuma abrir a refeição, mãos levantam, partem e agradecem. Você convida o estranho para permanecer, noite é escola boa para conversas e revelações. Ele assente com ternura, o sim cabe inteiro num gesto simples sem trombetas. Você sente arrepio na nuca, às vezes a paz chega antes do entendimento. Curiosidade: algumas casas têm pequena janela alta, fumaça sai, lua entra como visitante educada. Você repara traços de fuligem antiga, paredes lembram invernos sem reclamar de nada. Ele observa o suporte da lamparina, ferro dobrado segura luz com disciplina paciente. Você percebe um canto para oração, tapete discreto, olhar voltado, silêncio que respira. Os historiadores debatem a localização precisa de Emaús, tradições apontam colinas diferentes. Você decide que o endereço importa menos, o encontro redecora mapas por dentro gentilmente. Ele lava também as mãos, água conta que pureza gosta de repetição sem vaidade. Você segura a cesta de tâmaras, doçura promete vigiar qualquer amargura remanescente. Uma risada pequena escapa, bom humor cabe como tempero que não rouba a cena. Você coloca ervas sobre o pão, aroma verde pede companhia do azeite ambarino. Ele confirma que a noite está madura, conversa sabe colher quando o campo está pronto. Você olha o rosto dele, serenidade firma estacas no quintal do seu peito. A lamparina precisa de óleo, você completa com cuidado para que a luz não falhe. Fato histórico: o óleo de oliva sustenta a vida doméstica, cozinha, luz e unção conversam juntos. Você respira fundo, a casa parece maior do que paredes permitem medir corretamente. Ele organiza os pratos vazios, pequenos gestos alfabetizam gratidão sem palavras complexas. Você sorri de leve, quem ajuda a arrumar já entendeu metade do coração. Curiosidade: alguns cobrem pão com folhas, cheiro vegetal empresta frescor até o último pedaço. Você verifica a porta, tranca simples, confia mais na comunidade do que no ferro. Ele comenta: vizinhos atentos, proteção nasce de olhos gentis e ouvidos responsáveis. Você percebe desejo de permanecer junto, coragem nova arruma a cama na sala tranquila. O pão ainda espera, você sabe que gestos simples às vezes abrem mundos inteiros. Ele baixa o olhar respeitoso, quem entende santidade faz menos barulho mas ilumina mais. Você decide a hora do pão, o coração acompanha de pé mesmo sentado. Seção 5. Você coloca o pão no centro, o estranho toca o pano com respeito serenamente. Seu coração desacelera, a casa inteira parece inspirar junto com você calmamente. Você mergulha o azeite em tigela pequena, ouro líquido espera a bênção antiga em paz. Ele ergue as mãos, silêncio se inclina como convidado que chegou mais cedo devagar. O cheiro do tabum ainda envolve o pão, calor te conta histórias discretas serenamente. Você repara na crosta, pequenas rachaduras lembram caminhos se abrindo sob os pés. Ele pronuncia gratidão, palavras curtas cabem inteiras sem precisar de empurrões de leve. Você responde baixinho,
a mesa aprende a respirar na mesma cadência mansa calmamente. Os olhos dele brilham com ternura, lamparinas concordam piscando luz satisfeita e em paz. Você sente a expectativa gentil, nenhuma pressa, só o tempo certo de partir serenamente. Ele pega o pão com firmeza serena, dedos conhecem segredos de multiplicação e consolo. Você pensa nos rolos lidos em Cafarnaum, letras caminham como vizinhos antigos de leve. Ele parte o pão, som pequeno estala e algo grande desperta dentro calmamente. Você percebe um calor diferente, não é forno, é reconhecimento atravessando parede sereno. Fato histórico: o anfitrião costuma partir o pão, gesto inaugura a refeição com respeito. Você aceita um pedaço, textura macia conversa com memórias que sua fome coleciona serenamente. Ele te oferece o segundo pedaço, generosidade percorre a mesa como o vento de leve. Você olha o rosto dele, linhas comuns ganham luz como mapa reencontrando legendas calmamente. Os olhos se abrem, o estranho tem nome antigo que o coração sempre soube. Você prende o ar, surpresa não grita, apenas acalma dúvidas correndo pelo pátio serenamente. Curiosidade: muitos assam pão em fornos Tabum, paredes retêm calor com inteligência rústica. Você lembra dos jarros de pedra, pureza cotidiana preparando o coração para mistérios. Ele sorri de leve, a mesa vira santuário sem muralhas, sem burocracias serenas. Você quase ri de nervoso, quem diria? A resposta: sentou para jantar discretamente de leve. Os estudiosos ainda discutem se o pão era de cevada ou trigo. Você decide que sabor de graça dispensa rótulos, mastiga reverente aprendendo paciência serena. Ele olha para a porta, a noite parece menor do que antes calmamente. Você estende a mão, o toque encontra paz sem formalidade e sem barulhos de leve. A chama dança satisfeita, sombras reaprendem a coreografia, menos dramáticas, mais dóceis. Você percebe que perguntas complicadas ficaram tímidas, o pão simplifica a matemática interior. Ele agradece de novo, repetição educa o coração quando a alegria ainda tropeça. Você nota o pano limpo, bordas bordadas contam histórias de mães pacientes em paz. Fato histórico: refeições costumam ocorrer sentados ao chão, esteiras substituem cadeiras confortavelmente. Você ajusta a postura, joelhos negociam com o tempo e encontram posição honesta serena. Ele parte mais uma vez, cada ruptura vira ponte, não muralha na mesa. Você oferece azeite ao vizinho, generosidade gosta de alcançar a esquina rapidamente de leve. Ele fala do caminho, palavras nomeiam brasas que arderam sem se mostrar. Você confirma com a cabeça, andar cansado aprende novos músculos dentro do peito. Curiosidade: algumas lamparinas têm bico duplo, luz se divide sem brigar por pavio. Você move a lamparina, a mesa brilha como lago calmo e sereno ao entardecer. Ele contempla o grão do pão, simplicidade ganha status de professor preferido serenamente. Você respira tentando guardar tudo, bolsos do coração pedem ampliação imediata, por favor devagar. Historiadores debatem se Emaús ficava a diferentes distâncias, medidas antigas confundem leitores modernos. Você prefere a métrica da presença, poucos passos bastam quando a luz chega serena. Ele te chama pelo nome, som familiar devolve casa mesmo fora de casa. Você sente lágrimas sem alarde, água também entende teologia quando cai devagar em paz. Ele te encoraja com o olhar, silêncio forma frases que não precisam tradução alguma. Você lembra da estrada romana, marcos miliários agora parecem risos em pedra lisa. Fato histórico: estradas romanas aceleram viagens, impostos mantêm manutenção e segurança relativa. Você ri baixo,
pedágios não somem mais, às vezes a paz paga tudo serena. Ele toca o pão no azeite, gesto simples escreve tratados sem usar pergaminho. Você guarda migalhas com cuidado, pequeno vira semente quando a esperança rega direito. Ele inclina a cabeça, lamparinas entendem e fazem palco para o instante santo. Você percebe a presença mudar, não é ausência, é profundidade mudando de lugar. Ele desaparece suave, não deixa barulho, deixa entendimento que respira sozinho serenamente. Você permanece imóvel um instante, corpo aprende a não assustar a alegria. Curiosidade: algumas casas penduram cestos no teto, alimentos evitam formigas e umidade teimosa. Você encara o vizinho, dois corações sincronizam batimentos como o coro sem maestro sereno. Ele sussurra que ardia o peito, você responde que sim, ardia mesmo. Você quer correr, mas respira, boas notícias gostam de começar andando devagar. Fato histórico: mensageiros percorrem estradas levando relatos, aldeias viram estações de novidades. Você recolhe o pano, a mesa volta a ser mesa ainda diferente serenamente. Ele segura sua mão, confirmação selada com o mesmo pão que ensinou em paz. Você ri dessa vez solto, milagre também aceita sorriso como amém sincero devagar. Os estudiosos ainda discutem se eram dois homens ou um casal naquela pequena casa. Você conclui que companhia basta, reconhecimento foi plural e isso também abençoa serenamente. Ele aponta Jerusalém na memória, pedras acendem como cidade acordando sem sol. Você decide voltar, a noite coopera abrindo veredas como páginas felizes em paz. Curiosidade: rotas noturnas evitam vales fundos, brisas carregam cheiros úteis para navegação. Você arruma a sala, agradece em voz baixa pela escola improvisada da mesa. Ele pega a estola leve, roupas lembram poeira generosa aguardando revisita às ruas. Você fecha a porta, madeira promete guardar o capítulo até seu retorno sereno. Fato histórico: bênção dupla antecede copo de alegria, ordem educa a atenção com carinho. Você verifica o jarro de água, metade cheia metade convite para continuar servindo. Ele sorri como despedida e envio, paz cabe em gestos curtos e cheios. Você pisa fora, estrelas parecem menos distantes como vizinhas inclinadas na janela devagar. Ele comenta pressa boa, passos firmes trocam cansaço por propósito recuperado. Você e ele concordam: precisamos contar agora, fogo gosta de compartilhar calor serenamente. Você aceita os mistérios, o necessário já brilhou, o resto dorme bem guardado. Seção 6. Você sai às pressas, mas com calma por dentro, a noite abre caminho amigavelmente. A estrada romana brilha fosca, pedras lembram que passos também aprendem matemática paciente. O vento de colina conversa com oliveiras, folhas sussurram bênçãos antigas sem formalidade. Você e ele sincronizam passos, cadência nova confere sentido onde faltava legenda. Lanternas distantes piscam, aldeias bocejam, cães cochilam encostados nas portas de madeira. Você aponta marcos miliários, números mudos viram música quando o propósito marca o compasso. Ele ri baixo, pressa não é inimiga quando alegria segura as rédeas do fôlego. Curiosidade: alguns viajantes penduram lamparinas no cajado, luz pequena guia passos sem assustar burros. Você prova figos secos do alforje, doçura firma joelhos e pacifica pensamentos dispersos. Pedras soltas testam sandálias, você aprova cada costura como quem benze caminho. Fato histórico: patrulhas romanas vigiam estradas e portões, impostos sustentam calçamento e torres. Você avista torres ao longe, Jerusalém respira como fogueira contida atrás das muralhas. O coração corre à frente,
O corpo diplomata pede paz entre ímpeto e prudência. Você comenta que a escuridão ajuda, a ansiedade não gosta de vitrine quando aprende humildade. Ele aponta constelações, mapas do céu treinam viajantes sem tinta, sem papel, sem bússola. Você decide economizar fôlego, palavras poupam energia para o anúncio guardado no peito. Marcas de carroça desenham trilhas, madeira conversa com pedra num sotaque antigo e amigável. Você evita atalhos suspeitos, ravinas guardam ecos que confundem direção e coragem noturna. A oliveira solitária lembra vigília, você promete escutar melhor inclusive nos silêncios compridos. Ele ajusta o manto, tecido segura calor como pequena barraca de confiança portátil. Você brinca, passos noturnos rendem mais que café de taverna imaginária surpreendentemente. A estrada sobe suave, músculos reclamam educados mas concordam que vale cada inclinação. Você sente cheiro de pão tardio, alguma casa prolonga conversa com o forno paciente. Portas de aldeia exibem travas simples, a segurança confia no ouvido atento dos vizinhos. Você ouve um jarro de água ser pousado, som redondo que assina a noite. Ele sugere ritmo constante, pressa demais tropeça, lentidão demais perde temperatura do milagre. Você passa por vinhas quietas, folhas guardam histórias que uvas contam apenas na colheita. Cintos apertados seguram bolsas, moedas descansam para taxas e pão discretamente suficientes. Você testa o cajado no chão, madeira faz parceria com gravidade e prudência disciplinada. Uma raposa cruza a trilha, você torce para que também alcance descanso seguro. Ele aponta uma cisterna, margens úmidas refletem estrelas com zelo quase sacerdotal. Você escuta grilos ao longe, orquestra gratuita sem maestro especializado em ritmos de paciência. Os espinhos das acácias pedem respeito, o manto agradece por cada fios ainda inteiro. Você encontra um pastor atrasado, ovelhas obedecem sonolentas como nuvens com sinos pequenos. Pedras claras devolvem o luar, estrada vira rio aceso sem molhar sandálias cuidadas. Você comenta do frio leve, mãos se escondem nas mangas, diplomacia térmica excelente. Ele lembra o pão partido, memória aquece mais que fogo quando respira na lembrança. Você calcula a distância restante, esperança faz atalhos invisíveis pela geometria do peito. A muralha cresce no horizonte, vigias se recortam como sombras estudando constelações. Você respira fundo, última subida pede respeito e 2 passos menores por prudência. Portões fechados parecem dormir, você busca a porta menor usada por quem retorna à tarde. Os estudiosos ainda discutem se Emaús ficava em Nicópolis, Cubabe ou Colônia. Você decide que rota certa é a que reconduz amigos ao fôlego da esperança. Uma coruja observa atenta, você segue respeitando a vigília que guarda os campos. Você bate baixo. Preferimos acordar alegria, não guardas nesta noite tão silenciosa. Ele indica um beco, pedras antigas gostam de segredos e atalhos aprovados por velhos mapas. Você atravessa mercado silencioso, bancas transformadas em sombras cheiram a especiarias ainda conversando. Grãos esquecidos estalam sobre sandálias, cada som vira nota numa partitura improvisada. Você reconhece a esquina da sinagoga, portas fechadas parecem cochilar com rolos no coração. Degraus estreitos sobem ao bairro alto, suor vira carta que o corpo entrega contente. Você compartilha a senha combinada, 3 toques pausa curta mais 2 tradição inventada rapidamente. Parêntese histórico casas maiores usam lajes planas. Telhados recebem conversas, secagem e noites frescas. Você pisa devagar no pátio, vasos de barro guardam silêncio melhor que muitos discursos. Ele aponta um miquê lateral,
água dorme limpa lembrando reinícios possíveis sem alarde. Você pensa nos jarros de pedra, disciplina doméstica preparando milagres entre pratos e poeira. Um lampião crepita na esquina, você cruza e a sombra recua obediente. Você escuta vozes atrás da porta, mistura de medo, saudade e cansaço sem medir. Seu coração anuncia chegou a hora, narrar fogo usando palavras de algodão paciente. A tranca rende discreta, madeira negocia com ansiedade para não denunciar a emoção. Você entra e encontra olhares, olhos desejam notícia que mãos ainda temem acreditar. Ele oferece primeiro abraço, alguns argumentos preferem aquecer antes de virar frases completas. Você devolve com sorriso, prova inicial de que não fugiu apenas voltou maior. Fato histórico: muitos dormitórios usam esteiras, móveis são leves, vida aprende mobilidade respeitosa. Você repara peixe-pão guardados, jantar interrompido aguarda capítulo novo na sala. Alguém pergunta se realmente viram, você confirma com a tranquilidade que a mesa ensinou. Uma lamparina oscila, chama parece praticar alegria já afinando para coros futuros. Você descreve a estrada, calçamento, figos, marcos, constelações, risos contidos, pressa boa tudo. Ele celebra o reconhecimento ao partir do pão, sinal discreto que acendeu universos domésticos. Alguém sorri entre lágrimas, a matemática da esperança aceita frações e ainda multiplica. Você mostra migalhas no bolso, prova pequena que cheira a tábua, aula portátil. Curiosidade: mensageiros às vezes levavam sinos cobertos, barulho mínimo, rota máxima, missão precisa. Você anuncia que precisa voltar ao caminho, alegria insiste em ser entregue em pessoa. Um discípulo abre a janela, Jerusalém escuta como cidade com o ouvido no muro. Você mira o leste, quando a notícia é viva, a noite parece amanhecer cedo. Ele sugere planejar rotas, atalhos seguros, menos subidas, mais becos, aliados do silêncio. Você topa, claro, missão feliz pode cansar, mas nunca entedia joelhos agradecidos. Alguém oferece água fresca, jarro passa de mão em mão, comunhão sem discursos longos. Você respira e agradece, a sala inteira responde com um assentir que abraça. Ele pergunta sobre cestos, você lembra os de junco bons para peixe, pão e notícias. Seção 7. Você respira fundo antes de falar, a sala reúne coragem como quem acende lamparinas. Palavras correm, mas você as doma, notícia precisa chegar sem tropeçar no excesso. Você narra o caminho, o pão, o calor no peito, olhos acompanham, mãos apertam esteiras. Os amigos entreolham dúvida e desejo, sua voz busca ritmo que abrace os dois. Uma corrente de respirações sincroniza esperança, a sala aprende a ouvir como sinagoga. Você aponta as migalhas guardadas, prova simples porém com cheiro irresistível de forno tábum. Alguém pergunta do momento exato, você recorda o estalo do pão como relógio do coração. O silêncio pesa um segundo, depois perguntas se alinham como pescadores arrumando redes. Fato histórico: cumprimentos de paz abrem conversas, shalom não é formalidade, é desejo concreto. Você deseja paz à sala, a palavra reencontra lar como jarro voltando à prateleira. Ele descreve o brilho nos olhos, memória acende e os medos ficam com menos argumentos. Você percebe passos no pátio, ventinho na cortina brinca de anunciar visitas sem convite. As travas da porta permanecem, mas o ar muda, presença chega do jeito mais discreto. Você olha para o centro, alguém está ali como quem sempre coube naquele espaço. A paz dele não pede licença, ela própria abre caminho, ajeita cadeiras que nem existem. Você fica imóvel, alegria e assombro fazem acordo rápido para não derrubar jarros.
Ele mostra as mãos com calma, não precisa explicar, apenas convida o coração a chegar. Você sente a sala menor, quando a esperança cresce, as paredes se comportam como horizonte. Ele deseja paz, a palavra pousa sobre o medo como manta sobre ombros cansados. Você encontra os olhos dele, são antigos e novos como nascente que lembra o mar. Curiosidade: muitas casas têm nicho de lamparina, pequena prateleira treinada para guardar claridade. A lamparina treme, chama parece praticar reverência, diminuindo o ruído do restante da rua. Ele pergunta por algo para comer. Milagres também gostam de visitar cozinhas e prateleiras. Você oferece peixe assado guardado, simplicidade vira altar sem incenso, só com gratidão quente. Ele come diante de todos, gesto cotidiano cura fantasias e devolve chão aos inquietos. Você percebe risos tímidos brotando, alívio alisa rugas e o cansaço muda de cadeira. Ele convida a tocar, confiança tem textura que as palavras raramente conseguem descrever direito. Você toca com respeito, realidade responde e a alma devolve assinatura com lágrimas mansas. Fato histórico: salas internas recebem homens e mulheres, refeições comuns reúnem famílias extensas e vizinhos. Você abre espaço na roda, ninguém fica sem lugar, a paz sabe multiplicar chão. Ele explica as escrituras, promessas antigas encontram biografia recente capítulo por capítulo. Você acompanha com os olhos, letras parecem sair dos rolos e andar pela parede. Historiadores debatem se os rolos citados vinham da sinagoga ou de casas instruídas. Você pensa em Cafarnaum, lembra a sinagoga, as vozes e o cheiro de madeira polida. Ele abre o entendimento, o mundo continua o mesmo, só ganhou legendas que sempre faltavam. Você percebe o medo diminuindo, coragem aprende gramática nova com verbos mais brandos e firmes. Ele fala de Jerusalém, da missão, notícias grandes precisam de pés, não só de pergaminhos. Você concorda com a cabeça, coração anota endereços secretos onde a esperança quer visitar. Curiosidade: alguns pátios têm bicas de chuva, cisternas guardam água como bibliotecas silenciosas. Você ouve água distante pingando, cada gota soa como fica enquanto os passos já planejam ir. Ele lembra mensagens de misericórdia, portas do coração também têm trancas que obedecem paz. Você pensa nos doentes tocados, cada cura foi lente polida para noites como esta. Ele abençoa o alimento, pão comum recebe função extraordinária de manter vivos testemunhos novos. Você morde devagar, mastiga como quem aprende salmos sem pressa, com boca e alma. Fato histórico: portas internas usam trancas de madeira, vigias noturnos rondam muralhas e portões maiores. Você confere a tranca com cuidado, segurança é boa vizinha da paz, não sua rival. Ele sorri diante das dúvidas restantes, a paciência dele anda 2 passos antes das perguntas. Você arruma o pano da mesa, ordem externa ajuda a alma a ordenar mapas. Ele recorda profetas, fios antigos costuram a noite e a esperança veste roupa de festa. Você percebe que o tempo parece alargar, minutos comportam mais do que antes comportavam. Alguém solta a risada curta, quando a alegria aprende a caminhar, tropeça menos em cadeiras. Ele acalma risos e lágrimas, ambos servem contanto que bebam água da mesma jarra. Você lembra do jardim de oliveiras, noite difícil agora conversa com consolo sem levantar voz. Ele mostra os pés, passos contam histórias que mapas oficiais esqueceram de cartografar direito. Você pensa nas estradas, poeira virou testemunha assinando com cada grão o que viu. Curiosidade: alguns guardam peixes em sal grosso, prateleiras viram praias portáteis dentro de casa. Você oferece sal e pão, sabores simples entendem milagres melhor que frases muito técnicas.
Ele ri do seu comentário: humor leve cabe junto do sagrado desde que tire as sandálias. Você percebe o corpo soltar tensões, ombros descem um andar, respiração ganha residência maior. Ele envia, paz vira verbo no imperativo manso com conjugação coletiva e persistente. Você recebe o envio, tarefas ganham rosto, nomes, rotas, lampiões, bolsos e prudências. Os estudiosos ainda discutem se a reunião ocorreu num cenáculo amplo ou modesto. Você conclui que a largura do coração importa mais que a largura da sala. Ele pede para lembrar dos que sofrem, amor visita primeiro as portas mais esquecidas. Você anota mentalmente vizinhos silenciosos, alguns gritos usam máscara de silêncio bem fabricada. Ele fala de perdão como caminho, pontes reconstruídas combinam com ruas de pedra antiga. Você testa a palavra perdoar nos lábios, sabor exige mastigação lenta e copo d'água. Fato histórico: dívidas pessoais geram prisões temporárias, reconciliação evita multas e noites frias. Você decide procurar quem precisa ouvir, amanhã se chover leva a capa e coragem dobrada. Ele ergue a mão numa bênção, a sala curva o pensamento, não há espinha apenas. Você percebe que o medo encolheu, sobrou espaço para mesas maiores e passos leves. Ele lembra que a paz começa em casa, portas internas também precisam destrancar lembranças. Você sorri para o vizinho calado, amizade estreita melhor que corredor largo e vazio. Curiosidade: folhas de louro perfumam dispensas, aroma indica a comida guardada com carinho caseiro. Você guarda o resto do peixe, amanhã a missão talvez precise de um lanche discreto. Ele agradece por ficarem juntos, comunhão aprende passos que nenhum perseguidor consegue acompanhar. Você percebe estrelas recolhendo lonas, a madrugada prepara o palco do primeiro compromisso. Ele indica o leste com o olhar, quando o sol vier levaremos paz nas mãos. Você ajeita a manta, descanso não é fuga, é combustível para caminhos de ternura. Seção 8. Você abre a porta devagar, a madrugada respira contigo repartindo coragem silenciosa e constante. As mantas são dobradas, vocês guardam farelos de pão como lembranças que alimentam suavemente. Você sente o corpo pedir descanso, porém a alma pede caminho com delicadeza hoje. A paz recebida vira verbo, você pensa em endereços onde ela precisa morar. Os passos no pátio ecoam leves, vizinhos acordam curiosos sem saber exatamente por quê. Você convida quem desperta, histórias gostam de nascer quando panelas ainda esfriam lentamente. Ele envia você com serenidade, missão viaja melhor quando a bagagem cabe no coração. Você respira fundo como quem testa o tamanho do próximo abraço da cidade. Um sorriso se esconde, humor tímido espia pela beirada da jarra de água. Você ri baixinho, alegria educada evita acordar galos que levam pontualidade demasiado excessiva. Fato histórico: mensageiros viajavam em pares, companhia protegia e confirmava relatos importantes. Você procura um companheiro de estrada, dois olhos vigiam melhor as curvas do Vale Longo. Ele lembra caminhos da Galileia, poeira antiga reconhece passos novos que chegam. Você amarra as sandálias, confiança às vezes precisa de laço bem dado, nada místico. Embora o céu escureça, a esperança estende um lampião por dentro iluminando mapas. Você testa a voz, mensagens importantes merecem volume manso e pronúncia paciente. Alguém traz tâmaras, doçura dá conselhos úteis quando discursos esquecem água nos intervalos. Você guarda algumas no bolso, generosidade funciona melhor quando tem reserva imediata. Curiosidade: cestos de junco dobram serviços, viram banco, travesseiro e embalagem improvisada. Você escolhe um cesto leve, mensagens pesadas viajam melhor em suportes com humor.
Ele pergunta pelos doentes, Consolo aprende geografia dentro das ruas estreitas e pátios. Você lembra nomes, cada sílaba vira caminho pavimentado com intenção e ternura persistente. O portão rende, ferros antigos praticam música experimental em horários indecisos. Você achou graça, até o portão parece participar aprovando a nova rotina. Ele deseja paz às casas, a palavra descansa nos umbrais como bem-vinda estática segura. Você repete a bênção, pequenos ecos ensaiam coral para quando portas abrirem de verdade. Historiadores debatem se o cenáculo ficava a oeste ou perto das piscinas. Você decide que o endereço exato importa menos que o encontro continuado. A cidade acorda, cheiro de pão de cevada faz atalhos entre pensamentos dispersos. Você agradece mentalmente aos padeiros, muita teologia aprende com fornos pacientes. A primeira esquina oferece sombras, você prefere a faixa de luz companhia do caminho. Uma criança corre, sinos improvisados nos tornozelos transformam rua em festival mínimo. Você acena, mensageiros também brincam quando a mensagem cabe num gesto claro. A sinagoga fica adiante, paredes guardam salmos como o mar guarda silêncio noturno. Você imagina rolos sendo lidos, o coração recorda interpretações que aqueceram a noite. Fato histórico: após o sábado mercados retomam o ritmo, moedas tilintam como chuva controlada. Você lembra da moeda no peixe, Deus tem humor refinado em contabilidade compassiva. A lista de visitas cresce, você promete caligrafia legível para a alegria dos mensageiros. O vento da colina traz poeira, ela assina presença em sua capa sem pedir caneta. Você sacode devagar, dignidade se mantém mesmo perto dos odores do curral vizinho. Curiosidade: oliveiras guardam azeite em ânforas, tampas de barro selam segredos perfumados. Você pensa no óleo curando feridas, algumas dores preferem remédio com cheiro de esperança. Ele recorda instruções simples, anunciar paz, cuidar dos fracos, repartir mesas sem hierarquias. Você repete em voz baixa, memórias fixam melhor quando ganham trilha sonora íntima. As muralhas acinzentam, vigias trocam turnos com bocejos discretos, parceiros do amanhecer. Você saúda o vigia, gentileza importa mesmo quando a cidade finge não perceber. O vale abre o peito, cordas de pássaros afinam a alvorada sem pedir aplausos humanos. Você ajusta a mochila, poucos objetos, muito caminho, expectativa cabendo no espaço restante. A água da fonte risca o silêncio, garrafas de barro aprendem canções de metal suave. Você bebe devagar, gratidão desce com a água e encontra residência no estômago. Ele reforça não temer, coragem pode usar sandálias gastas mas anda surpreendentemente bem. Você pensa nas vezes que temeu, risos tímidos pedem desculpa pela pressa antiga. Duas pombas levantam um voo, mensagens às vezes chegam melhor sem envelopes nem selos. Você sorri com o simbolismo, até os céus gostam de participar quando alguém é enviado. Fato histórico: estradas romanas ligam cidades, marcos indicam distâncias com teimosia metódica. Você usa marcos como cadência, cada pedra vira metrônomo ocular para passos constantes. Um vendedor de cerâmica passa, canta preços como salmos afinando o bolso e consciência. Você ri por dentro, negócios honestos são milagres pequenos que merecem aplausos discretos. Curiosidade: alguns viajantes levam sal grosso, conserva peixe e conversa durante travessias longas. Você guarda punhado no cinto, tempero conversa com histórias dando sabor às memórias. Ele abre os braços, bênção parece abarcar estradas, casas, cisternas e oliveiras cansadas. Você recebe a bênção como capa, clima interno muda, nuvens relevantes escolhem a direção.
Uma senhora pede oração, mãos enrugadas seguram esperanças que aprenderam a ficar de pé. Você segura as mãos, calor atravessa dedos como o rio buscando delta no peito. Historiadores discutem se o termo caminho já era usado pelos primeiros discípulos. Você gosta do apelido, sobrenome novo que cabe no endereço da alma e da agenda. As portas que estavam trancadas começam a parecer memoriais, não prisões em concreto. Você promete voltar ali, algumas trancas exigem visitas sucessivas, paciência e chá. A colina mostra o lago distante, luz brinca de bordar prata sobre água tranquila. Você imagina barcos de madeira, âncoras pescam silêncio enquanto redes descansam ao sol. Fato histórico Micalto permitem banhos rituais, pureza dialoga com o cotidiano, não com perfeccionismos. Você lembra do seu banho, água fria acordou pensamentos que preferiam cochilo prolongado. Curiosidade letras riscadas em paredes servem de lembrete, listas antigas sobrevivem a tempestades domésticas. Você escreve nomes no pó, vento participa apagando excessos deixando somente o essencial. Ele indica rotas, decidimos começar pelos mais esquecidos onde notícias demoram a chegar. Você escolhe uma viela, passos mapeiam territórios que cartógrafos oficiais ignoraram por séculos. A cada porta você oferece paz, às vezes a resposta chega com olhos marejados. Você aprende a ouvir pausas, nelas mensagens decidem nascer com menos esforço e ruído. O sol sobe, sombras recolhem tapetes deixando o chão apto para sorrisos demorados. Você percebe que a missão começa antes do discurso, começa quando o rosto realmente vê. Seção 9. Você deixa a cidade atrás, amanhã abre corredores de luz entre figueiras silenciosas. Os primeiros pátios despertam devagar, jarros de pedra conversam com sombras e promessas mansas. Você bate com delicadeza, portas antigas preferem convites de paz a martelos de urgência. Um rosto espia curioso, você sorri e a rua aprende nova gramática de confiança. Você conta a notícia com voz baixa, milagres viajam melhor sem trombetas improvisadas de lata. A senhora ajeita o véu, olhos brilham como lamparinas treinadas para a noite difícil. Você oferece pão de cevada, migalhas viram mapa da conversa, linhas suaves apontando a esperança. Fato histórico famílias ampliadas dividem pátios, parentes e vizinhos constroem rede de sobrevivência diária. Você observa as mãos calejadas, trabalho e fé compartilham um banco trocando histórias sem cerimônia. Um menino traz água fresca, sua risada derrama claridade onde suspeitas ainda cochilavam. Você aponta a estrada, pés guardam lembranças da noite agora calçadas com sentido novo. Curiosidade: alguns pátios têm figueiras marcando aniversários, frutos viram calendário comestível de família. Você agradece com inclinação breve, reverência cabe bem antes de qualquer explicação muito técnica. A próxima casa cheira a pão, fornos Tabum respiram vapores que escrevem salmos invisíveis. Você pergunta pelos enfermos, nomes descem devagar como cordas puxando baldes de poço. Uma mãe segura sua esperança, você segura sua mão e as duas esperanças conversam. Você lembra o gesto do pão partido, simplicidade virou sacramento do reconhecimento naquela mesa. Historiadores debatem se Emaús ficava em rota principal ou o atalho usado por camponeses. Você conclui que coração reconhece estradas, mapas oficiais agradecem mas não ditam milagres. O campo abre o horizonte, espigas praticam acenos discretos ao vento sem pressa. Você caminha na margem das plantações, poeira desenha constelações nos tornozelos obedientes. Um pastor saúda, bastão informa que as ovelhas estão bem, inclusive a mais teimosa. Você ri com o pastor,
parece que toda a comunidade tem sua ovelha especialista em fuga. Fato histórico: dízimos agrícolas sustentam sacerdotes, oferta percorre estradas com cestos e bênçãos. Você pensa nos cestos de junco, heróis silenciosos carregando pão, peixes e bilhetes urgentes. Curiosidade: alguns cestos viram mesa improvisada, tampa firme, conversa mais firme ainda. Você chega à oficina de cerâmica, rodas giram, paciência em forma de tigelas úteis. O oleiro pergunta das notícias, você responde, o barro parece ouvir por educação. Você toca uma jarra recém-queimada, calor lembra que transformações exigem fornos confiáveis e tempo. Na rua moedas sussurram, mercados acordam como corais, cada banca com sua nota. Fato histórico: denários pagam tributos romanos, coletorias registram com zelo quase litúrgico. Você respira fundo perto da banca, política fiscal exige paciência e oração de bolso. Um cobrador comenta do lago, notícias viajam rápido quando barcos descansam com conversas. Você recorda a moeda no peixe, contabilidade de Deus inclui humor que ninguém contabiliza. Um artesão de linho oferece sombra, fios pendurados parecem nuvens domesticadas dentro da porta. Você agradece e segue, missão prefere passos leves, não poltronas longas de mercado. A sinagoga aparece, pedras guardam ecos de leituras, vozes, crianças correndo pelos pátios. Você toca a coluna, lembranças de sábado atravessam a pele como o canto antigo. Curiosidade: bancos encostados nas paredes, comunidade aprende de lado compartilhando cotovelos e salmos. Você conversa com o ancião, sua barba parece relógio que marca paciência acumulada. Ele ouve sem pressa, quando responde as palavras chegam como água de cisterna fria. Você recebe conselho curto, continue trazendo paz e a bênção, empresta sapatos, a frase. As oliveiras acompanham a estrada, galhos escrevem caligrafia verde no céu que clareia. Você para na fonte, copos de barro bebem primeiro por etiqueta da vizinhança. Duas crianças perguntam histórias, você resume com cuidado, poupando exageros e reticências cansativas. Fato histórico: relatos orais sustentam memória, repetição cuidadosa garante precisão entre aldeias. Você repete detalhes essenciais, palavras-chave viram âncoras contra tempestades de boatos. Um padeiro oferece pão menor, você aceita lembrando que generosidade raramente erra tamanho. Curiosidade: algumas padarias usam pedras marcadas, cada fornada reconhece sua cama de calor. Você sorri do charme técnico, engenharia do pão merece pequenos aplausos com migalhas felizes. No beco um ferreiro canta, martelos afinam metais e medos ritmando coragem pública. Você agradece a música acidental, barulhos úteis viram trilha sonora para missões comuns. Fato histórico: estradas têm marcos numerados, viajantes calculam paradas por sombra e água. Você mede a sombra no chão, relógios de bolso ainda não foram inventados, felizmente. A colina revela casebres, fumaça fina ensina que panelas acordaram antes dos galos. Você visita um enfermo, quarto cheira a óleo e esperança que decidiu ficar. A família cerca a cama, silêncio acompanha como amigo que aprendeu etiqueta perfeita. Você segura o pulso frágil, respiração encontra cadência como o barco achando porto. Historiadores debatem se unções domésticas seguiam fórmulas rabínicas ou costumes regionais mistos. Você usa poucas palavras, quando o cuidado é sincero, frases ficam mais enxutas naturalmente. Ao sair, pés leves agradecem, pátio parece maior como se paredes tivessem desapertado. O mercado de peixe convida, cheiros intensos lembram que milagres acontecem entre redes e baldes. Você negocia 3 sardinhas, o vendedor sorri reconhecendo histórias melhores que descontos.
Curiosidade: sal grosso viaja em bolsas de couro, grãos fazem ruído de chuva portátil. Você reparte o peixe ainda ali, banquetes começam quando duas pessoas decidem não adiar. Um viajante pergunta do caminho, você aponta Emaús mas fala do coração aprendendo a ver. Fato histórico: hospedarias oferecem pátios compartilhados, travesseiros raros, histórias abundantes até tarde. Você descansa alguns minutos, sombra curta rende milagre, coragem carregando bateria invisível. A tarde promete calor, você ajusta a capa transformando-a em conselho portátil. Uma viúva chama você, suas perguntas chegam com gentileza que já traz metade da resposta. Você escuta demoradamente, às vezes o milagre é ninguém interromper enquanto o coração organiza. Historiadores discutem se viúvas recebiam apoio formal da sinagoga ou redes familiares locais. Você combina visita futura, fidelidade e milagre sério entregue em parcelas práticas. A estrada devolve seus passos, poeira reconhece amigos que não levantam tempestades desnecessárias. Você treina um resumo curto, notícia cabe na palma aproveitando mãos como pergaminhos. Curiosidade: alguns guardam mensagens em lascas de cerâmica, fragmentos viram post-its da antiguidade. Você escreve 2 nomes, cerâmica guarda promessas que vão receber visita e pão. O sol inclina a cabeça, sombras alongadas parecem tapetes convidando passos agradecidos. Você planeja o retorno, contar o dia também é ministério do tipo que aquece. Fato histórico: vigias noturnos trocam turnos perto do pôr, cidade respira com ritmos previsíveis. Você agradece por ritmos, neles a paz encontra trilhos e o coração aprende constância. Seção 10. Você deixa o vale sobe devagar, o céu aprende tons de cobre. No caminho pedras trocam confidências com suas sandálias pacientes e poeirentas. O vento baixa a voz, oliveiras praticam bênçãos miúdas com dedos de sombra. Você revisa os encontros do dia, gratidão arruma as mochilas do pensamento. Uma família chama você ao portão, pão e perguntas esperam boa companhia. Você aceita o assento humilde, conversas preferem bancos baixos e corações desarmados. Fato histórico: aldeias dividem fornos Tabum, calor comum vira coesão cotidiana. Você observa a massa crescer, a paciência explica milagres usando linguagem de fermento. A criança oferece tâmaras, doçura ocupada reconcilia tópicos sérios sem didatismo exagerado. Você resume estradas, nomes, gestos, notícias cabem inteiras quando ditas com calma. Curiosidade: algumas portas exibem marcas de tribos, linhagens preservam memória gravada discretamente. Você aprende 2 provérbios locais, humor rural afia a sabedoria sem ferir ninguém. Você entrega recados, palavras viajam melhor acompanhadas por olhos que escutam. Historiadores debatem se Emaús era aldeia maior ou apenas posto de descanso antigo. Você sorri com a dúvida, mapas entram na fila atrás da experiência. As colinas abrem corredores de brisa, você segue acenando para figueiras. No riacho lavadeiras cantam baixo, roupas absorvem melodias como perfume novo. Você agradece a melodia, trabalho pesado ganha asas quando o canto ajuda. No cruzamento um viajante pergunta rotas, você oferece direção e migalhas de esperança. Fato histórico: marcos romanos numeram milhas, administração prefere contagem exata ao improviso. Você encosta no marco frio, pedra segura histórias e cotovelos cansados. 2 pastores dividem azeitonas, partilhas pequenas cumprem milagres com frequência constrangedora. Você percebe a ansiedade dissolvendo, passos aprendem ritmo de oração em movimento. No terraço uma senhora afia linho,
dedos fazem chuva fina sobre fibras. Curiosidade: pavios de lamparina usam sobras de linho, chamas agradecem reutilização engenhosa. Você ajuda a encher jarra, a água entra dançando feliz por trabalho honrado. Um ancião comenta das festas, calendários respiram entre luas e colheitas. Você recorda as leituras na sinagoga, rolos guardam mares de silêncio disciplinado. Fato histórico: leitores alternam hebraico e aramaico, tradução convive com reverência antiga. Você pratica uma bênção curta, palavras sob medida vestem realidade sem sobras. Um pescador chega tarde, cheiro de lago anuncia horas conversando com redes. Você pergunta pela noite anterior, estrelas deram risada, peixes responderam prontamente. Curiosidade: barcas fazem rotas ao entardecer, águas aceitam mensagens com discrição. Você entrega um pão, fome prefere verbos no presente, não promessas distantes. Historiadores discutem se Cleopas coincide com Clopas, nomes viajam com sotaques. Você respeita incertezas, fé não exige GPS quando bondade acende lampiões. No pátio cestos de junco descansam, heróis silenciosos do transporte cotidiano. Você acaricia as bordas, trançados lembram paciência e rios ensinando caminhos. Fato histórico: impostos recolhem parte do peixe, coletorias adoram cheiros de sucesso. Você devolve um trocadilho gentil, risos pagam tributos sem recibo e sem fila. Um jovem pede conselho rápido, você recomenda passos lentos, remédio comprovado. A praça recebe o pôr do sol, sombras se alongam até aprenderem cortesia. Você revisita o dia mentalmente, milagres discretos aplaudem de dentro do bolso. Uma mãe acena da janela, gratidão dela alcança a rua com pés descalços. Curiosidade: paredes guardam nichos de óleo, pequenos altares domésticos para a noite. Você recolhe a capa, tecido aprende formato de abraço prevenido contra brisas. Do horizonte sinos improvisados, colheres tocam tigelas anunciando jantares decididos. Você chega à hospedaria, pátio comum, risadas, fumaça subindo com as orações. Fato histórico: hospedarias servem água para pés, hospitalidade começa do chão. Você lava poeira devagar, corpo entende que viagem também é aula de cuidado. O dono oferece sopa fumegante, cevada, ervas e um conselho que vale sobremesa. Você pergunta pelo caminho de amanhã, dedos desenham mapas na mesa de madeira lisa. Historiadores debatem se a estrada antiga cruzava vinhas ou amendoeiras primeiro. Você decide seguir a luz, amanhecer costuma ser um ótimo guia turístico. Os hóspedes pedem relato curto, você reduz a novela ao capítulo necessário. Curiosidade: alguns viajantes guardam pedras lembrança, bolsos exibem museus portáteis. Respira fundo, a noite aceita aguardar seu cansaço com ternura paciente e envolvente. Você fecha os olhos, passos encontram travesseiro como barcas encontram ancoradouros. A respiração aprende marés mansas, pensamentos viram conchas quietas na areia. Deixe o peso no chão, amanhã tem ombros preparados para carregá-lo com gentileza. Um aroma de pão de cevada permanece, lembrança quente acalma ruídos interiores. As oliveiras cuidam do vento, ramos escrevem canções que só o coração lê. A estrada adormece, milhas desapertam transformando pressa em silêncio respirável. Seus ombros descem, a capa cobre preocupações como noite cobre colinas. Deixe as perguntas na jarra de pedra, respostas amadurecem enquanto você descansa. Você ouve passos antigos, bondade atravessa séculos como luz atravessa cortinas. Os estudiosos ainda discutem datas, seu descanso não precisa cronogramas agora.
Imagine lâmpadas acesas em lares simples, cada chama guarda uma história segura. Seus medos desaprendem volume, ficam do tamanho de grãos de mostarda tranquila. Você se lembra do pão partido, reconhecimento aquieta cantos vazios da casa. Quando o coração desacelera milagres cochicham tudo que importa está guardado. Deixe a água do poço cantar, cada nota limpa preocupações remanescentes. Se vier um pensamento inquieto ofereça uma cadeira, ele logo sossega. Amanhã terá mercado risos trabalho, hoje Deus reserva mar de descanso. Você se entrega ao sono, anjos ajustam cobertas com delicadeza quase invisível. A esperança vigia a porta, nenhum rumor desnecessário atravessa sua noite. Os caminhos estarão lá ao amanhecer, por ora navegue águas tranquilas. Se houver saudade permita que ela sente, chá quente de memória a acompanha. As estrelas aparecem tímidas, cada ponto lembra promessas discretas nunca apressadas. Uma canção antiga quase esquecida reaprende seu caminho até seus lábios fechados. Seu coração encontra cadência simples, duas notas gratidão e descanso repetidas. O lago imagina sua presença, ondas pequenas praticam tapinhas gentis no cais. Deixe as metas dormirem, acordam melhores depois que a noite as revisa. Você confia o que não entende, o entendimento chegará como luz sem alarde. Anjos vigiam janelas, o frio não ousa atravessar por pura educação silenciosa. Quando o sono chegar trate-o como hóspede, ofereça silêncio e confiança mansa. Seu futuro aguarda no patamar, não precisa invadir o quarto agora combinado. Amanhecer encontrará você renovado, passos leves saberão escolher prioridades com doçura. Você está seguro visto amado, nada urgente supera este respirar manso. Boa noite caminhante do Evangelho, a paz faz guarda ao lado da cama. Fim do roteiro. Bons sonhos. Que a paz conduza seu sono inteiro.